E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao famigerado Como Não Jogar. Eu já tô aqui sentadinha na minha poltrona da tristeza infinita para falar para vocês que Kite não ganha partida. É isso aí, galera. Se você não sabia disso, agora você tá sabendo. Eu trouxe duas gameplays que rolaram na última live que eu fiz de ranqueada. Até por isso não ocultei o nome de ninguém dessa vez porque está lá para todo mundo ver. Eu analisei essas partidas antes de postar para ver se valeriam como não jogar e tem alguns pontos sim que valem a pena ser ditos. E galera, é aquilo. A gente ganha ou perde muitas vezes nos detalhes, né? Vocês sabem disso. E eu vou reafirmar aqui que Kite não ganha a partida. Vou reafirmar porque ontem eu estava jogando em trio, só tinha um aleatório. O meu amigo fez um kite de cinco ciphers, quando ele caiu, só faltava uma que já estava sendo feita. E por causa desse aleatório, que estava de rescue, estava de widling, a partida quase vai pro buraco. Então, é complicado, minha gente. Ele deixou passar da meia vida, foi terrível. Infelizmente, eu esqueci de salvar essa partida. E quase dá ruim. Só não deu ruim porque conseguiram salvar ele e ele conseguiu segurar a tempo para nós fugirmos. Enfim, vou mostrar para vocês as partidas. Já peço para você deixar muitos, muitos likes, que eu sei que vocês adoram como não jogar. E só quem estava na live, né, sabe o que aconteceu e o quão estressada eu fiquei. Comenta, né, aqui no vídeo. Compartilha ele com toda a comunidade, com a galera toda. E se você ainda não for inscrito, se inscreva. Cada vez mais o canal está crescendo graças a vocês, né? E eu agradeço muito, muito por isso. Muito obrigada. E vamos para as gameplays para vocês verem meu sofrimento. Ok, primeira gameplay era um violinista. Eu estava de perfume, tínhamos um mercenary, uma coordinator e um seer. Nessa partida, o Kite foi forte, porém o Decode foi fraco e o Rescue mais ainda, tá? O Hunter vai encontrar primeiro a Cord. Eu até dei de cara com eles, né? Porque eu meio que não sabia para onde ir. Mas o Hunter eu acho que nem me viu na real e ele resolveu focar na Cord porque ele tava de Excitement. Eu acho que ele já tinha planejado o que queria fazer ela gastar o tiro e foi nisso que ele conseguiu irritar ela, inclusive. O Decode atrasou, galera, principalmente porque é um mercenário decodificando, óbvio, Decode lento, e porque o Seer parava muito a Cypher para estar tá expectando. Não tiro a razão dele, porque entendo que é complicado jogar de Seer com aleatórios, porque geralmente a galera não manda help, né? E ele tem que estar tá parando a Cypher para estar tá expectando. Tanto que hoje em dia, quando eu jogo de Seer, eu espero help. Se a pessoa não mandar, muitas das vezes eu não mando coruja nenhuma, porque faz eu ficar parando a Cypher e atrasando o Decode. Agora, eu não esperava por essa, o Hunter vai trocar de alvo e vai vir em mim. Já fez a coordenator gastar o tiro mesmo, então vai trocar de alvo. Ele me deu esse hit porque ele queria abrir o primeiro presence dele, óbvio. E ele começou a dar chase em mim. Usei aí um instazinho já pra tomar esse hit, pulei a pallet e continuei kaitando. A Cord, nesse momento, eu vi na gravação, ela foi buscar a Healy com o Mercenary e ela voltou sim pra minha Cypher, galera. Agora eu tô pra tomar outro hit, só que o Seer me manda coruja. Por quê? Mais uma vez ele tava expectando, só que eu não pedi. Eu tava safe. Só que eu também entendo o lado desse Seer. Ele deve estar acostumado a galera não pedir coruja, né? E acabar se ferrando. Só que eu tava safe, eu não precisava de coruja nenhuma. E eu continuei ali segurando. Nessa hora aí eu acho que deveria ter empaletado. E por sorte também não tomei um terror choque. Nessa hora aí o Hunter me largou e foi de novo na minha Cypher, que a coordenator tava lá e ela vai continuar kaitando. Inclusive, kaitou muito bem, tá? Ela tomou esse primeiro hit e ela kaitou muito bem. O problema que veio depois foi o Mercenary, tá? Quatro Cyphers ainda. Eu tava abrindo baú para não ficar sem item na mão, acabou que eu achei a porcaria de uma seringa.
Eu comecei a decodificar uma cipher ali atrás da tenda do circo, e o mercenário, ele foi justamente para essa cipher aí. E por pura falta de atenção, ele acabou tomando a onda da nota, e isso ele deveria ter previsto, já que o violinista, ele nunca desperdiça usar a onda, até porque ele precisa usar, eu acho que é para ele já poder jogar outra nota. Já tomou ali um hit, e foi assim que eu descobri como foi que ele tomou um hit, né, assistindo a gravação. Coordinator caiu, eu tava iniciando uma cipher. Eu até cogitei em salvar, até falei na live, só que o mercenário mandou do Move Icon. Acreditei no potencial dele, né? Não esperava que fosse dar também o que deu. O Hunter, obviamente, viu o mercenário. Aí ele pula, o Hunter consegue dar mais uma nota nele. E ao invés dele sair daí, porque ele não pode mais fazer nada, ele permanece aí. Eu já tava me movimentando para ir salvar, só que eu tava sem chat para mandar do Move Icon. E olha só o que ele vai fazer. Gastou uma manopla à toa, não sei por quê, e acabou caindo, muito próximo da cadeira. Eu fui tentar salvar, até consegui, mas a coordinator tomou hit, mas ela estava no efeito do Tide e conseguiria ir para longe. Ele tentou me dar a onda, só que eu fugi. Como ele já estava me vendo e eu não tinha item nenhum, o Seer estava do outro lado do mapa, a coordinator ia para o chão, só tinha eu para ir salvar. Eu não queria dar early, não suporto dar early, mas eu não tinha como me defender dele, então eu dei early, tá? Só que mesmo assim ele jogou a nota e pegou no mercenário. E ele ainda assim foi incapaz de usar o elbow pad para sair daí de perto e ir para o mais longe possível. O Hunter me bateu, o Seer tá ali tentando fazer alguma coisa, eu acho que ele vai tentar me salvar agora. A coordinator levantou só e abriu um baú, conseguiu achar uma seringa para se curar. E o mercenário fazendo cosplay de tapete, como eu falei na live, tá jogado aí próximo de mim. O Hunter viu o Seer se aproximando e vai botar pressão nele, óbvio. E ainda faltam duas ciphers. O decode não tá fluindo, ninguém tá fazendo nada, porque dois estão no chão e só tem o Seer para me ajudar. Eu, obviamente, estou ferrada na cadeira, né? Não tem muito o que se faça nessa partida. Eu acho que eu caitei bem, a coordinator caitou bem, só que o rescue foi extremamente falho e o decode não fluiu, tá? Então, isso prejudicou muito essa partida. O Seer se aproximou da cadeira, até conseguiu me salvar, só que eu acabei tomando essa porra dessa nota aí. Aí eu saí correndo para longe. O Hunter tava vendo o mercenário e foi pegar ele para botar na cadeira, já indo atrás de mim, já na intenção de me pegar. A Cord tinha acabado de se rilar. E qual era a dela? Chamar a atenção do Hunter. Por quê? Eu caí ali para um aberto, o mercenário estava na cadeira. Ela deveria botar pressão na cadeira do mercenário, porque o Hunter teria que fazer uma escolha. Ou ele protegeria a cadeira do mercenário, ou ele me pegaria para botar no balão. Entendeu? Mas ela não fez nenhuma coisa nem outra, ficou ali no meio, ficou com medo e acabou levando a onda. E nisso eu já morro, o mercenário morre e não há mais nada que se faça. Ela até foi mim, não sei pra quê, porque não tinha mais o que ela fizesse. Ela deveria ter tomado uma atitude antes. E a atitude que ela deveria ter tomado é colocar pressão na cadeira do mercenário pro Hunter ir lá impedir que ela salvasse. E ela não fez isso. Ela não fez nenhuma coisa, nem outra, ficou ali com medo, não sei. E não adiantou nada. O Kite não salvou essa partida e ela foi pro buraco, principalmente pela falha no decode e pela falha no rescue, que foi péssimo, péssimo ao quadrado. E é isso, galera. Vemos aí o Seer tomando porrada, ele vai cair, foi derrota, como vocês puderam ver na live. Bom, vamos para a segunda partida e essa ocorreu justamente em seguida dessa que eu acabei de mostrar para vocês na live. Nessa partida era um Smile Face, eu estava de First Officer, tínhamos uma mecânica, uma Toy Merchant e um Bearer, ou Barry, para os mais íntimos. Quem pegou a piada, pegou. Beleza, eu ia entrar no barco, só que no meio do caminho eu decidi ir para a praia decodificar, só que eu não esperava que o Hunter já tivesse por ali. Ele estava ali próximo, só que meu coração não bateu enquanto ele estava pegando os itens dele. Eu não percebi que ele estava por ali, até que ele começou a dar o dash. E palhaço, gente, é um Hunter que me dá muito medo, porque quem joga com ele geralmente joga bem jogado. Aqui eu usei o relógio e acabei tomando uma porrada para deixar de ser otária, tá? Joguei mal pra cacete nessa hora e daí eu comecei a dropar pallets para tentar segurar o máximo possível, fazendo um kite mais safe.
Eu sabia que ele ainda não teria blink. Comecei a transicionar, sair dessa área que já não tava também lá essas coisas, e também para eu não dropar tudo que tinha aí. E transicionei um pouquinho e tal, fiquei jogando pallet só para tentar ficar mais safe e deixar o pessoal decodificar. Usei meu relógio porque ele já estava muito perto e continuei enrolando. Só que o relógio ele tá de troll com a minha cara, tá? Não é a primeira vez que isso acontece de eu clicar de novo e ele não funcionar e eu acabar meio que perdendo o relógio. Aí eu comecei a fazer o mind game e tal na pallet, fechei a pallet e eu já esperava esse blink. E o blink dele foi bem ridículo, tá? Esse Smile Face aí, apesar de B, era um B de Smile Face, ele não era também lá essas Coca-Cola também não. Tá, eu entrei ali na check, o Baseman não tava lá. Se eu continuasse segurando ele, seria por ali mesmo. Nessa hora aí eu achei que ele tivesse com alguém, até mandei que o Hunter tava procurando outra pessoa, mas não tinha ninguém ali. Eu achava que tinha. Tanto que na live eu falei, eu acho que ele pe me perdeu ou desistiu de mim. Eu acho que ele foi embora. Só que não, ele só se armou com os itens dele e começou a dar o dash infinito e acabou por fim me pegando. Eu dropei a pallet, pulei, só que ele deu a volta e acabou me jogando no chão. Beleza. Nisso, tá a mecânica já com uma máquina bem avançada e o bot dela já tá quase terminando uma. Vamos começar a enumerar os erros. O Bearer, ele tá por lá, mas ele não fala absolutamente nada, tá? A Toy já tinha mandado que ia salvar e mandou de novo. Quando ele manda, que foi agora, ele já tava lá em cima. E a Toy já estava chegando lá, né? Aí lá vai o outro erro de ter duas pessoas indo salvar, sendo que tem só uma mecânica decodificando. Aparentemente, esse pessoal faz isso numa normalidade absurda, de deixar o decode, ah, o decode que se vire, o decode que lute. Deixar o cara lá e duas pessoas salvar, sendo que não tem a menor necessidade. A Toy me salvou, ela tinha a Tide, eu peguei ali a manopla, eu escutei o dash do palhaço e eu olhei para trás nessa hora, eu achei que ele estava realmente vindo em mim, e ele não tava. Ele foi na Toy e acabou jogando ela no chão. Eu fui em direção à Mac para buscar a Healy, óbvio. Esse Bearer aí não serviu para absolutamente nada. Tá aí, caído no chão agora, né? São dois no chão. Um deles deveria estar decodificando, mas enfim. A Mac tá me rilando e tá complicado o Healy porque eu tô irritada com o Drill, né? Então tá muito mais lento. E agora eu vou ter que salvar. Qual era, na verdade, a desse Bearer? Ele deveria me dar suporte depois que eu fosse para a cadeira a segunda vez. A Toy já tinha mandado duas vezes Don't Move, I Come e ele não tinha falado nada. Ele não tinha spawnado um chat. O ideal é que um Bearer ele te dê suporte depois, só quando tu vai para a cadeira uma segunda vez. Esse é o ideal, porque ele vai te salvar e daí ele vai ficar te dando suporte com a bolinha, né? Ele não deveria ter ido, principalmente porque a Toy tinha falado que iria. Aí todo mundo passou da meia-vida, obviamente. Nesse momento eu já esperava que ele fosse fazer isso, por isso eu parei, né? Consegui salvar, tomei um hit, salvei e fui salvar o Barryzão lá, né? Que ele é muito do bom. Agora o Hunter tá focando na Toy, a Toy não vai aguentar, vai cair, óbvio. E o Bearer vai lá pra cima dele, só que ele nem chega a tempo. Eu acho que ele até chegou a usar a bolinha, porque eu escutei o barulho, mas não pegou em nada, nem ninguém. E ele caiu logo em seguida. Outra coisa muito prejudicial nessa partida que eu só fui perceber na gravação é que essa Toy tá de Broken e de Tide. Isso no late game, se ela tá sendo perseguida pelo Hunter, é muito prejudicial. Ela não falou nada na mesa que ela tava usando 69, tá? Então isso ia prejudicar muito porque a gente não sabia. E essa build aí específica, ela é a build suicida. Na rank, isso é suicídio, tá? Ali eu até falei na live que eu queria que a mecânica fosse salvar o Bearer, porque eu não achava que ele fosse morrer ainda, mas ele morreu. A gente vai terminar essa Cypher. O Hunter já tá indo pra cima da gente. A gente deu pop e nos direcionamos à porta um pouco separados. E o Hunter tava vindo já naquela direção. Foi quando eu vi que ele tinha Detention. E também não esperava por esse Detention, porque palhaços bons não usam Detention, tá? Aí ele veio atrás de mim, eu dropei essa pallet aí, porque ele já tinha, eu acho, trocado de habilidade. Eu dei essa volta totalmente desnecessária e acabei tomando no cu, né? Porque eu não sei por que que eu fiz isso, gente. Eu não sei. Não me pergunta, porque eu não sei por que que eu fiz essa merda aí. Mas enfim, a Mac tá voltando para me ajudar. Sou grata a ela. Obrigada, Mac. Porque ela meio que acabou dando a vida dela pela minha, porque ela consegue me salvar, o Hunter da TP na porta e não tinha ninguém lá.
Ela tá chegando já na minha cadeira. Ele tá sem dash infinito, então ele não ia conseguir chegar lá de qualquer forma. Ela me salva, eu ia lá pro milho, só que eu vi que o palhaço já tava chegando, e então eu resolvi me esconder. E o palhaço acaba por ir atrás da mecânica, porque ele viu os rastros dela, eu me escondi ali, ele não me viu. E enquanto ele vai atrás dela, eu vou pra porta pra tentar abrir. E vamos voltar ao assunto, galera. É, como eu falei no início do vídeo, não adianta você caitar horrores se todo o resto for falho, tá? Se a pessoa não tiver game sense, se a pessoa não decodificar, se a pessoa não fazer um bom resgate, isso tudo vai prejudicar. Não adianta nada, tá? É muito, muito ruim você ficar ali, caetando, caetando, e você não vê as máquinas fluindo. Ou você caetar, você até vê as máquinas fluindo, aí o cara vai te salvar, toma um terror choque, ou deixa passar da meia vida, ou se embanana todo, não sei se é nervosismo, não sei o que acontece. Nessa hora aí a Mac caiu, né? Vai pra cadeira. Ela manda Don't Move, I Come, então eu supus que ela ainda tivesse robô, né, no mapa. E eu resolvi ficar do lado de dentro do portão esperando. Quando eu terminei de abrir, o Smile Face já estava chegando por ali. Eu só fiz entrar no portão e esperei o que eu podia. Mas infelizmente, ele me expulsou, né? Me deu um hit e me jogou para fora. Enfim, galera, é isso. Eu espero que alguma dica dessas tenha ajudado vocês. E vocês viram o que aconteceu na real, na live, né? Enfim, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e tchau!